E aí, gurizada? First blood. Ah, velho, pegou cor. Pode, meu. Manda tua ideia e eu te chamo.
Tá, quando acabar essa partida, eu te mando convite, né? First blood. Não sei o que fazer. Nossa, que é isso? Se querer ali botar cara, vai tomar. Caralho, bota gelo aqui! Ah, ratio, né? Quer finalizar aqui e não bota gelo. Eu vou te chamar aí, calma. Deixa eu acabar aqui. First blood. Deus, cara. Ah, que 12 do caralho, velho.
Boa. Mano, comprei arma. Tem que matar alguém, né? Ai, rapaz do céu. Pega o gelo. Falei que ia ter que matar alguém. Vem cá, eu vou ganhar essa. Eu vou acabar essa aqui agora e eu vou te chamar, ó. Tirando granada. Ah, passa o caminhão do ovo aqui agora. O cara pegou costa, tio. Dois x2. Mata o cara aí, meu. Ai, ai. Resolver agora, então. Pra tudo que der. Tem um cara por aqui. First blood. O desgraça. Ai, que quebra. Ai, gelo! Mata esse cara aí, pelo amor de Deus.
Ai, ai, ai. Vou te mandar o convite aí, meu, já. Fica ligado. 24,5. Pera aí. Adicionar. 24,5. Deixa eu ver. Quanto é? 51, 37. Sete dois. Aí mandei o convite aí, meu. Pra aceitar. Aí o Pia tá indo no Discord, ó. Vamos ver se o menino é bom. Ih, rapaz. 4x3. Morreu pra nós. Ai, meu pai é forte também, rapaz. Deita, já. Ô, desgraçado. Double kill. Tá level up no squad, pô.
Ué, se pegasse essa peitão. Bota a cara, desgraçado. Ah, tem um chat, seu. Liso, moleque. Não se separa muito aí. Tem um que veio pra cá, tem um ali no meio. Acho que eu vou pegar ele. Ô, viado! Mata o cara aí, mata o cara aí, meu. Esse cara tá muito alinhado. Mas o cara passou ali dentro, cara. Tá, ficar sem um nesse cara já é muito ruim. Bota a vida. Mata aqui uma grade de rosa. Meu, sai. Tá bom. Ah, não tem gelo, cara. E aí, a pô. Bota a cara então. Cara rushando. Ah, velho, pega a costa, tio. Ah, pelo amor de Deus. Ah. Ah, ovo. Da costinha, tio. Sacanagem esse hackzinho aí, né? Ah, deixa o nome do teu canal aí e se inscreve no meu. First blood.
Cadê que tá ali? 4 contra 3. Tá bom, Apolo, depois eu vou aí no teu canal e se inscrever aqui quando acabar a live. Ah, o que vocês estão fazendo, né, cara, na partida? Agora tem os 4 inteiros. Bom, um tiro só. Fiquei junto com os caras. First blood. Outro aqui, ó, corajoso. Ah, essa capa aqui fica atrapalhando. Ah, é, vai matar o último, né? Vai pra lá, seu cachorro. Vai ser só um trambaço na orelha. Ai, ok, vai atirar. Bia, derrubou ele. Bravo demais. Olha, first. Ela tinha.
First blood. Vamos ver cadê esses caras aqui, ó. Cadê essa porra, cara? Ah, tem cara ali. Deve ter cara ali também. Esse cara que vai vir pelas costas. Boa, gurizada, 3-0. Valeu pelos 4 que estão assistindo a live aí. Olha o lado, tá melhor pra gente. Deixa eu ver ela aqui. Onde é que será que tá os caras? Ô grisado, vocês querem saber como é que se vira um influenciador de Free Fire? First blood. Depois que acabar a live é só olhar no canal, né? Tem cara pra lá. Ih, caí! Caí! Ô carai! Ah, não faz isso, não faz isso. Ah, nem precisei me preocupar. Já que deu perfeito. Valeu, Thiago, pro seu também. Brian pediu pra você juntar e sair. Pera aí. Vamos perguntar aqui, ranked. Eu sou Apollo YouTube, só que em outra conta. Boa. Quer chamar alguém, Afonso? Quer que eu chame? Eu me inscrevo na minha outra também, no teu. Deu já. Ô Brian, só ia live aqui, não vou poder falar bastante. Então, aqui, ó. Clássico, cara. Entendeu? Tá aí, Brian. É Brian fazer. Olha pelo C que tá assistindo aí, ó. Aí, mano. Felipe já ficou. Não, vai. Vai ter.
Bem, Apolo, tem várias contas. Deus, cara. Ele tá só esperando a gente. Vou ficar tudo lá embaixo. Que é muito raro. Os caras lá na. Onde é que a gente nasceu? Cara, que lindo. Boa. Bastante gelical aqui. Vai dar pra salvar um? O outro vai morrer. Pera aí. Vem pra cá. Ai, pai! Ela podia ter pegado a E. E quase cair lá embaixo. Finalizar aqui pra ver se eu consigo recargar. Rádio, cara. Tô vendo aqui, ó. Tá aqui em cima, toma cuidado. First blood. Valeu.
joga o moleque aqui. Todo mundo, velho. O cara caiu lá. Aí, ó, cadê? Cadê o cara aqui? Double kill. Foi de dano. Eliminar, tinha que botar pra mim isso aqui. Deitou, deitou, deitou. Que dele, hein? Que desgraça, first blood. Cara, é real. Ai, bota essa cara aí, bota essa cara. Pra cá. Boa. Deitamos, deitamos. E a Paula aí com 4 contas. É que o bicho ficou offline. Vou jogar uma ranqueada no jogo.
É, beleza? Beleza. Tem que fazer o curso do lixo, né? Capinha não sai de aí nem. Aí é trocar. Caiu onde? Caiu. Acelera. Pra que mó tem loot. E tem cara aqui já também. Eu acho. Ou é minha camisa ali atrapalhando. Aí, ó, o cara tá ali dentro, né? O cara tá tirando em mim. Olha os caras tirando. Não sei, não. Como é que sai disso aqui agora? Avistei dois. Agora matar é diferente. Todo mundo junto. Ó, tem cara tirando junto aqui atrás. Eu jurava que o cara tinha virado muito. E o Black aí tomou dano, ó, o 4, qual é? É. Cadê? Tá aqui? Provavelmente foi de queda, então. E colei de 4 pulos agora. Morreu. Olha o cara tirando.
Não, dá minha espada, dá minha espada. Dois caras aqui. E eu mal tenho vida. Por enquanto, tudo só contra. O balão vai cair aqui perto, ó. Cai gel. Tomara que caia gel, ó. E falta lá 4x aqui pra mim. Achei ele. Do balão. Tá vindo, tá vindo. Tá chegando ali, ele já tá perto. Ah, meu filho. Bastante arma. Vou ficar moscando aqui só pra tomar um cabo. Não gerir pra esses caras aí. Eu vi barulho de mina, hein? Ei, bichuzão, correndo com a arma na mão, tio. Sempre atirando, né? E agora quem é que dá o facão? Meu Deus. Ah, não foi estouque. Cadê a 4x? Dá mais um gelinho aqui. Fala que bastante. Isso não tem nada pra lutear. Com a 4 não tá vindo e eu já andei pro outro lado.
Tem cara aqui. Todo mundo vai ter um dropinho. Tomou um capão deitado bonito. De mira, cara. Olha o cara quanto gelo tá, tio. Dá um jeito pra subir lá pra cima, pra pegar esses caras de costas. Pô, o cara tá atirando pra cá. Ui, caiu todo mundo. Aqui tem saída? Aqui tem. Corre, pô! Os gatos Free Fire tá muito forte, cara. O cara morreu. Desgraça. Ah, ferrou, ferrou. Vou ter que correr no abertão, tio. Esse cara deve estar mó safe, cara. Só que falta ser três contra dois. Olha os caras chegando do outro lado.
Valeu, gurizada.